Subject. So now we have the presentation of Eder Corbanese. Eder, are you there? Yes, I'm here. So Eder is currently a professor of philosophy at the Federal University of São Carlos. He received a doctorate in philosophy from the University of São Paulo and from the University of Paris 1, Pantheon, Sorbonne, on the relationship between science and philosophy in Nietzsche. It's worth mentioning that his doctoral thesis was considered the best thesis in the last two years by the University of São Paulo. He published a large number of works on Nietzsche, of which I would personally highlight the status of the Nietzschean conception of the world. So please, Eder. Good morning. Thank you very much, Eduardo. First of all, I would like to thank Professor Eduardo Nasser for conducting this workshop. It's a great pleasure for me to be here with all of you. The text I'm going to read is a postdoctoral research project. So it's a new research project. I'm going to read it in português, slowly. Eduardo, você vai projetar o texto, né? Você projeta a segunda versão que eu enviei para você, né? Por e-mail, por favor? Sim. Ok. Ok. Thank you. So I will read it in Portuguese slowly, as I said. É certo que just to control the time here. É certo que discussões sobre o relativismo produzem efeitos em diferentes áreas do saber, tanto nas ciências humanas como nas ciências naturais, de maneira mais abrangente no universo cultural, social e político. No entanto, apesar de seu amplo interesse, a investigação acerca do relativismo depende da filosofia. Presente no contexto filosófico contemporâneo, o debate sobre o relativismo tem em Nietzsche, no entender de estudiosos do tema, uma referência incontornável. Por exemplo, em seu livro Relativism, The Problems of Philosophy, Maria Baghramian reserva um tópico exclusivo para tratar do perspectivismo de Nietzsche. Há fortes conexões entre perspectivismo e relativismo, justifica a autora. Por essa razão, salientam Maria Baghramian e Annalisa Koliva, em outro livro recente, Nietzsche exerce uma influência decisiva sobre o pensamento relativista posterior. Apesar da importância conferida a Nietzsche por estudiosos do relativismo, os especialistas na filosofia nietzschiana, por sua vez, não parecem atribuir ao tema um lugar central no pensamento do próprio autor. Sinal dessa desconsideração é a ausência do verbete relativismo em dicionários especializados, que, publicados em diversas línguas nas últimas duas décadas, tem por objetivo apresentar os principais termos, conceitos e temas da filosofia nietzschiana. Em tais publicações, tampouco figura o verbete relação, a partir do qual se poderia perguntar pela presença de um pensamento relativista em Nietzsche. Da inexistência desses verbetes, poder-se-ia inferir que relação não constitui um conceito em Nietzsche, e que sua filosofia não contém elementos relativistas. Ou, pelo menos, se poderia inferir que, caso existam, o conceito de relação e os elementos relativistas não desempenham papéis relevantes na filosofia nietzschiana.
A meu ver, esse não parece ser o caso. A ausência dos verbetes relação e relativismo nesses dicionários não significa que tais assuntos tenham sido totalmente desconsiderados pelos especialistas em Nietzsche. Nota-se, todavia, uma forma recorrente de abordagem. Eu acho que tem que correr um pouco, Eduardo, a projeção. Isso, obrigado. Aí, obrigado. Então, a ausência dos verbetes relação e relativismo nesses dicionários especializados não significa que tais assuntos tenham sido totalmente desconsiderados pelos especialistas em Nietzsche. Nota-se, todavia, uma forma recorrente de abordagem. É sobretudo a partir do perspectivismo nietzschiano que se pergunta pela existência ou não de um relativismo em Nietzsche. A resposta é normalmente negativa. Em linhas gerais, o raciocínio é o seguinte. Primeiro, considera-se o perspectivismo como a ideia de que não existem fatos, mas apenas interpretações perspectivísticas. Em seguida, uma vez colocada a questão de saber se o perspectivismo constitui relativismo, define-se explícita ou implicitamente relativismo como equivalência de todas as interpretações. Depois, indica-se que Nietzsche estabelece critérios para avaliar e hierarquizar as interpretações. Ora, se de um lado relativismo consiste em equivalência de interpretações e de outro Nietzsche estabelece critérios e hierarquiza as interpretações, então esses comentadores concluem que Nietzsche não é relativista. Entretanto, apesar das relevantes contribuições desses trabalhos, parece-me que esse raciocínio tem pressupostos questionáveis, que serão apontados a seguir. No meu projeto de pesquisa de pós-doutorado, pretendo investigar se é possível identificar elementos de um pensamento relativista em Nietzsche. Para tanto, eu proponho uma abordagem diferente da estratégia frequentemente adotada tanto pelos especialistas na filosofia nietzschiana como pelos estudiosos do relativismo, que consideram Nietzsche uma referência incontornável. Embora os dois grupos divirjam em suas posições, já que os especialistas na filosofia nietzschiana tendem a rejeitar a presença de relativismo em Nietzsche, enquanto os estudiosos do relativismo tendem a admitir o relativismo em Nietzsche, ambos os grupos empregam o mesmo método, basicamente e em geral. Interessam-se pelo tema do relativismo em Nietzsche a partir do perspectivismo. Em meu entender, a ideia de perspectiva, da qual deriva o perspectivismo, está contida na ideia de relação, da qual deriva o relativismo. Mas justamente por isso, a ideia de perspectiva constitui apenas uma parte da ideia de relação, que é mais extensa e mais complexa. Portanto, perguntar pelo relativismo a partir do perspectivismo, como se tem feito com frequência, implica necessariamente alcançar uma compreensão parcial do relativismo. Para tentar evitar essa compreensão parcial, eu gostaria de propor investigar o relativismo não de maneira derivada, isto é, a partir do perspectivismo, mas de maneira direta, buscando posições relativistas na filosofia de Nietzsche a partir do conceito de relação. Minha proposta requer, por conseguinte, outro método também para se delimitar o sentido de um possível relativismo em Nietzsche. Com frequência, como apontado, especialistas na filosofia de Nietzsche entendem relativismo como a concepção segundo a qual todas as interpretações se equivalem. Em seguida, eles afirmam que Nietzsche não é relativista, uma vez que estabelece critérios e hierarquiza as interpretações. Tal estratégia parece-me inapropriada ou dotada de desvantagens por duas razões.
Em primeiro lugar, essa definição de relativismo, além de ser exterior ao pensamento de Nietzsche, é restrita em demasia. Ela designa uma forma extrema de relativismo, a qual, na prática, quase ninguém adere, ou dificilmente se adere. Em segundo lugar, relativismo não é incompatível com o estabelecimento de critérios e de hierarquizações. O relativismo apenas coloca a questão da relatividade desses critérios e da hierarquização. Em vez de assumir como referência uma concepção de relativismo exterior ao pensamento de Nietzsche, para em seguida perguntar se ela se aplica a Nietzsche, eu proponho investigar se é possível encontrar uma concepção de relativismo inerente aos escritos de Nietzsche e original. Para viabilizar essa estratégia, tenho de afastar uma possível objeção quanto ao número e à conotação do emprego relativismos em sua obra. Com efeito, Nietzsche utiliza esse vocábulo apenas uma vez e de modo depreciativo. De um ponto de vista histórico, a existência de uma única ocorrência do termo relativismos no corpus nietzschiano deve ser considerada à luz do fato de que esse vocábulo só começa a impor-se na filosofia na passagem do século XIX para o XX. Ademais, cumpre notar que a ideia de relação antiga na filosofia, de que deriva o termo relativismo, encontra-se presente em toda a obra de Nietzsche. De fato, morfologicamente, relativismos é uma palavra derivada. Trata-se de um substantivo com o sufixo ismos, formado a partir do adjetivo relativo, proveniente do particípio relatum, do verbo latino referre, que por sua vez liga-se ao verbo relativirem e ao substantivo relation. Ora, Nietzsche utiliza com frequência, também com conotação positiva, não só o substantivo relation, tanto no singular como no plural, mas igualmente termos derivados, como relativität e seus correspondentes em outras classes gramaticais, como adjetivos e advérbios. Da mesma forma, Nietzsche serve-se repetidas vezes de termos alemães equivalentes ao latino relation, como Beziehung e Verhältnis, também empregados em suas diferentes classes gramaticais, como verbos, adjetivos e advérbios. Verdade que, por si só, o emprego frequente de certas palavras não lhes confere função técnico-conceitual. No entanto, proponho-me a analisar os escritos de Nietzsche em que ocorrem os termos mencionados acima, além de passagens com preposições, expressões e imagens que veiculem a ideia de relação em contextos conceitualmente importantes. Minha hipótese é que, da juventude até a maturidade, Nietzsche reflete sobre a ideia de relação e a faz operar como um conceito, tanto na face crítica como na face propositiva de sua filosofia, nos domínios ontológico, gnoseológico e axiológico. Se o relativismo veicula a ideia de relação que permeia a filosofia de Nietzsche, então parece pertinente investigar a presença de um possível relativismo original em seu pensamento. Essa pesquisa não deve guiar-se pela admissão prévia de uma definição de relativismo extrínseca à obra de Nietzsche. Tal estudo deve antes buscar uma definição de relativismo inerente aos escritos do autor a partir do exame de seu conceito de relação. Para tanto, além de indicar os diferentes sentidos desse conceito, é indispensável analisar o seu complexo modo de funcionamento. O conceito de relação é ele próprio um conceito de relação. Trata-se de um conceito composto que supõe, como suas condições, ao menos dois relativos e uma determinada ligação entre eles.
Então, para entender o funcionamento do conceito de relação em Nietzsche, a meu ver compatível com uma posição relativista, é preciso discernir ao menos. Primeiro, os relativos que desempenham o papel de objeto de relativização, isto é, aquilo que é relativizado, alfa. Segundo, os relativos que desempenham o papel de princípio de relativização, isto é, aquilo que relativiza, beta. Terceiro, por fim, né, já que relação é um termo plurívoco e indeterminado que requer precisões, é preciso discernir. 3.1. A natureza da relação entre alfa e beta. Relação de condição, de causalidade, de determinação. 3.2. A função da relação. Se concerne à geração e à determinação do modo de ser de um relativo por outro, de tal forma que, neste último caso, uma vez modificado beta, modifica-se também alfa. 3.3. O alcance da relação, a proporção da determinação de alfa por beta. 3.4. A constância da relação, se é necessariamente contínua ou não. 3.5. A direção da relação, se é unidirecional ou bidirecional. 3.6. Os níveis de relação entre os relativos, se é relação direta ou intermediada. Para ilustrar a aplicação dessa chave de leitura, ofereço um exemplo esquemático. No parágrafo 20 de Para Além de Bem e Mal, Nietzsche afirma que as funções gramaticais de dada família linguística, elas próprias, essas funções gramaticais reconduzidas a condições fisiológicas, condicionam e determinam em larga medida os conceitos filosóficos elaborados numa língua pertencente àquela família linguística. Então nós temos aqui, primeiro, o objeto de relativização, o que é relacionado, é relativizado, desculpem, ou seja, os conceitos filosóficos elaborados numa língua pertencente à dada família linguística. Dois, o princípio de relativização em primeiro nível, ou seja, aquilo que relativiza, as funções gramaticais desta família linguística. 2.1. O princípio de relativização em segundo nível, ou seja, as condições fisiológicas. E em seguida, nós temos a natureza, a função, o alcance, a constância, a direção, os níveis da relação. Trata-se de uma relação de condicionamento e de determinação em ampla medida. Então, nós temos aí condições fisiológicas que determinam funções gramaticais, que determinam conceitos filosóficos. Desculpa. Na minha pesquisa, eu buscarei evidenciar que as redes de relações expostas por Nietzsche, que ilustro aqui de maneira simplificada, funcionam de modo extremamente complexo, por diversas razões. Entre elas, porque aquilo que exerce o papel de objeto de relativização, ou seja, aquilo que é relativizado, pode, sob outros aspectos, desempenhar a função de princípio de relativização, ou seja, pode relativizar, e vice-versa. No exemplo mencionado, as funções gramaticais são princípio de relativização dos conceitos filosóficos e, sob outro ângulo, objeto de relativização de condições fisiológicas. Mas já a apresentação esquemática dessa chave de leitura basta para discernir uma exigência central de pesquisa, a saber, a necessidade de se investigar a extensão dos objetos de relativização. A questão é saber se todos os princípios de relativização podem ser considerados também sob outros aspectos como objetos de relativização. Em outros termos, é preciso saber se a extensão dos objetos de relativização abarca os princípios de relativização. Se for esse o caso, então, até mesmo a vontade de potência, apresentada como aquilo a que todas as relações se referem, isto é, como o princípio último de relativização, e a própria ideia de relatividade,
podem ser consideradas, sob certos aspectos, como objetos de relativização, ou seja, podem ser relativizadas. Nesse sentido, os escritos de Nietzsche possibilitariam a concepção de um relativismo radical, ou seja, que vai até a raiz, no sentido etimológico da palavra. Em resumo, com os resultados deste projeto, pretendo mostrar que e como o conceito de relação desempenha um papel central na filosofia de Nietzsche, o que não parece ter sido objeto de pesquisas sistemáticas. Tenho ainda a intenção de sustentar a hipótese de que, analisando o conceito de relação, é possível encontrar uma concepção de relativismo inerente aos escritos de Nietzsche, radical e original. Uma concepção de relativismo que não seria redutível ao perspectivismo, como sugerem estudiosos do relativismo, nem tão restrita e extrínseca à obra de Nietzsche, a exemplo da definição de relativismo como equivalência de interpretações, com base na qual alguns especialistas em Nietzsche buscam desvinculá-lo do relativismo. É isso, eu agradeço a sua atenção. Thank you very much. Thank you, Eder. Now we open for discussion. For the audience, you can write on the chat, as I mentioned before. And for, of course, for the speakers, you can, well, you can just ask directly to Eder. Can just give me the chance to ask the first question. It's a most impressive project you have here. I think it's really necessary to reconsider Nietzsche's relation to relativism in a totally new way. Obviously, the key word of relativism in nowadays debates is not a very convincing keyword, and so we have to reconsider it, and I think the way you have chosen is a most promising way. Just a question about the German terminology. You mentioned that there is a difference between the word Beziehung, Relation, and Verhältnis, but in your paper you have not focused on that, and I would be interested to learn how you try to differentiate these three words Nietzsche uses, maybe in a different way, maybe just as synonyms. Thank you. Thank you very much, Zomer, for this question. Could I answer in Portuguese and after that Eduardo Nasser translate? Because I think I will be more precise in answering in my language. Eder, okay? maybe if you wanted to answer directly to Sommer in French. Ah, okay. Alors, si bien sûr, alors comme vous voulez. D'accord. Très bien. Alors je vous remercie. Pour moi, c'est je crois que je peux être plus précis si je parle en français. Alors, je pense que quand Nietzsche emploie le mot relation, il emploie ces mots depuis, si on prend par exemple la KSA, on trouve des exemples, on trouve beaucoup de fragments où Nietzsche emploie les mots relation, et aussi dans des textes comme la philosophie à l'époque tragique des Grecs, Nietzsche emploie aussi ce mot relation. Je pense que l'emploi d'un mot qui vient du latin, comme ça, c'est un mot très technique. Et puis Nietzsche emploie ces mots pendant plusieurs moments de son parcours. On trouve des fragments posthumes, par exemple, dans la KSA 9, on trouve plusieurs réflexions à propos du concept de relation. Et puis,
jusqu'à des fragments posthumes de 1888. Alors, je pense que quand Nietzsche emploie ces mots relation, vraiment, c'est un emploi technique. Et puis, il réfléchit à propos de ces mots sous plusieurs aspects. Après, vous me demandez, donc c'est juste pour signaler que je pense vraiment qu'il y a une réflexion conceptuelle à propos de ces mots-là. Puis, concernant la différence entre les mots allemands, relation, Beziehung, Verhältnis, et même des expressions avec ces mots, je pense que d'une certaine manière, pas d'une certaine manière, parfois, il y a des sens de ces mots qu'on peut envisager en tant que des synonymes, parfois des usages synonymes, en tant que synonymes. Mais parfois, je pense qu'il y a des différences aussi. Par exemple, quand Nietzsche, même dans l'usage, il me semble, selon les consultations que j'ai faites à plusieurs dictionnaires, il me semble que même dans l'usage courant des mots, il y a des sens communs, mais aussi il y a des sens qui ne sont pas tout à fait interchangeables. Je pense que conceptuellement, c'est pareil pour Nietzsche. Par exemple, quand Nietzsche caractérise le rapport entre les quanta de force, il utilise l'expression Spannungsverhältnis. Dans ces contextes-là, Nietzsche n'emploie pas le mot relation, par exemple, ni Beziehung. Mais quand Nietzsche parle, par exemple, de lois naturelles, les lois naturelles, elles se constituent des relations entre des choses, et puis il y a comme un deuxième niveau, parce que ces relations entre des choses est en relation aussi à celui qui considère ces choses. Alors, dans ce genre de réflexion, Nietzsche emploie toujours le mot « relation ». Puis, quand Nietzsche envisage aussi des réflexions à propos des concepts de relation, « Relationsbegriff », Nietzsche emploie toujours le mot « relation ». Relation. Alors, c'est une recherche, je pense, à faire. J'ai l'impression qu'il y a parfois il y a des usages où il y a des sens communs parmi ces termes-là. Parfois, il y a des usages un peu plus spécifiques, disons. Je pense que c'est une recherche à faire. J'ai l'impression. Merci beaucoup. Merci. Well, we received many questions here, and unfortunately, it's not possible to answer all of them. So I would like to read a question that Emmanuel Salanskis just sent. So he says, well, I will read it. Maybe it's easier for the ones that are watching through the live on Facebook. So Emmanuel says, thank you very much for your beautiful conference paper. I would have a brief and simple question. Would you say that most use of the word relativism outside of Nietzsche's corpus suppose the existence of an absolute which is being relativized. To that extent, don't you think that Nietzsche would have refused the word relativismus for the same kind of reason as Foucault, namely, that ultimately, there is no absolute which can be relativized. Okay. So I will answer in French as well because Emmanuel understands, and I'm sorry, I will be more precise if I answer in French.
Emmanuel, merci pour ta question. Comme tu dis, c'est comme le cas de l'eugénie aussi. Ça dépend de la définition que tu donnes au concept de relativisme. Alors, tout est là, je pense. C'est pour cette raison-là que j'essaie de trouver, en tout cas, je vais essayer de trouver une définition à partir des textes de Nietzsche. C'est pour cette raison-là. Et je pense que d'un point de vue morphologique et même sémantique, c'est possible, c'est faisable, notamment à partir du concept de relation, de rapport. Et quand tu dis à propos d'une conception de relativisme extérieure au corpus nietzschéen qui suppose l'existence d'un absolu qui doit être relativisé. Oui, bien, je pense, je suis tout à fait d'accord. Il y a beaucoup de conceptions de relativisme qui supposent l'existence d'un absolu, mais je pense que ce n'est pas une supposition nécessaire. Peut-être pour la pensée, c'est nécessaire. Quand on pense au concept de relatif, naturellement, on pense au concept d'absolu, qui étymologiquement, en un de ses sens, parce qu'il y en a plusieurs, mais étymologiquement, absolu, ça signifie dépourvu de rapport, c'est-à-dire quelque chose en soi qui n'a pas de rapport. Peut-être pour la pensée, si on envisage le concept de relation ou de relatif comme un concept relatif qui a un corrélat, alors pour la pensée est nécessaire penser l'absolu, mais pas l'existence de l'absolu. Justement, je pense que pour Nietzsche, sa conception du monde n'enveloppe pas n'implique pas l'exigence de concevoir l'absolu en tant qu'existant, même si, étant donné que le concept de relatif est un concept corrélatif, c'est-à-dire il a un corrélat, pour la pensée, il est nécessaire penser l'absolu, mais pas l'existence de l'absolu. Et donc, mais je reviens à une question de méthode. Je pense que là, il faudrait vraiment chercher un concept de relativisme à partir des textes nietzschéens. C'est possible, je pense. Évidemment, on peut procéder autrement, mais je pense que c'est faisable de faire ça aussi. Bien sûr, le mot est lui-même extérieur à l'œuvre de Nietzsche, mais pour des raisons que j'ai données dans ma communication. J'espère que j'ai répondu à ta question. Ok, thank you, Heather. Well, we have time just for one more question. I'm very sorry. Maybe if you want it, you can answer through the chat later. There is, I think, maybe 3 or 4 more questions. I'll bring a question from André Itaparica. He says, how does your association between relativism and relation is positioned in relation to the classic philosophical problem of relativism? You have here on the chat, you have the Portuguese version of these questions, if you wanted to check it out. Okay, thank you, André Itaparica, for your question. I think one more time, the classical philosophical problem of relativism, I think it would be necessary to precise, because it's a too large approach, I think. So it's difficult to answer like that. And
I would have to know what André means by classical philosophical problem to of relativism, because it's difficult to answer in without precisions. Okay. You said Protagoras. So for instance, Protagoras, the key idea is the idea that the man is the measure of all things. I think Nietzsche criticized explicitly that idea, but in a certain way, I think, because sometimes Nietzsche assumes this idea, but in a certain way as well. For instance, we think at the to give a concrete example, if we think at in the second paragraph of Human All Too Human, Nietzsche says the man is not a sure measure of all things, because the man is an universal becoming. The man itself is in becomes. So the man is not a sure measure of all things in this sense, and the man cannot understand the things as they are in themselves. In this way, the man is not the measure of all things. But at the same book, in the paragraph 9, in the ninth paragraph, Nietzsche says, the man sees the world from his own Kopf. The word escapes me. Kopf. The man sees the world from himself. So in that way, Nietzsche assumes in a certain way the idea that the man is the measure of all things. So I think it's a very equivocal relation that Nietzsche has with to the idea of Protagoras, for instance. So thank you very much, Heather. So thank you.